Sejam muito bem-vindos ao espetáculo O Centenário de Uma Paixão. Com força, com garra e com energia de cada um de vocês, prepara hoje um espetáculo para o mundo ver. O espetáculo O Centenário de Uma Paixão, que tem como diretor de espetáculo Jair Almeida e Edivan Oliveira, diretor artístico Matoy Cardoso, diretor de cenografia Zandonite Bastos e Emerson Brasil. Thank you.